Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui para o canal e o nosso tour de hoje é aqui na Renner pela seção de cintos e pela seção de bolsas. Thank you.
isso, meus amores. Finalizando mais um tour no canal. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada, um beijo bem grande. Fiquem com Deus e até o próximo tour.